E no vídeo de hoje eu vou ensinar vocês como colocar um som de notificação em seu celular. Vamos em configurações. Depois clicamos em som. Depois em som de notificação. E aqui você escolhe o toque que você quer. E se você tiver alguma música baixada em seu celular, é só apertar nesse maisinho e escolher a música que você quer. Então já foi a música. Mas se você não quiser, você escolhe algum toque do seu celular mesmo, como esses que estão aqui. Então eu escolhi esse, aí aperta OK. Pronto, aí já fica esse som de notificação. Quando chegar alguma mensagem em seu celular, já vai chegar com esse som de notificação. Então esse foi o vídeo. Deixe seu like e se inscreva no canal se ainda não for inscrito.